Galerinha, aqui quem fala é o meu. E sim, agora eu sou um pro player de Talking Tom. Porque, tipo, eu tenho todas as peles do Tom, todas. Eu posso não ter comprado uma, mas eu tenho todas, gente. Bora aqui. Tô no Talking Tom 2. Aqui, eu já selecionei essa nova. Vou mudar essa daqui, né? Como... Neton, bora. Procurar. Vou comprar outras coisas que eu já gastei o dinheiro inteiro só em vídeo. Bonito. Olha isso. Não em roupas, e sim aqui, pelo verde brilhante. Remover é porque eu já tô usando. Vai ser o remover. Não! Não é pelo do tom, não. Não, bora supor, vai. Pelo do tom é claro, nós já começa com ele, mas tá. Eu tenho esse. Viu? Eu já mostrei todos, eu tenho todos. Eu tô praticamente Gente, eu acho que eu quero. Eu não tava com esse. Eu não sei qual que eu tô em dúvida. Vai, coloridão. Ah, não. Toda! Eu não tinha sabido mostrar todas as partes que eu tenho, velho. Tchau, gente. Aqui é o Tom mandando tchau. E esse foi o vídeo. Parece que você gostar de tchau. Eu que falei, tá? Ah, tô! Eu não sei ele aqui. Tá todo. Poxa. Receba. Melhorou! Eu vou... Perfil do Talking Tom. Só que você na banheira. Aqui no avião, bora aqui. Gente, qual que eu pego? Vai. Cara, acho que eu vou pegar o robôzinho, vai. Vou pegar o robôzinho. Não! Não é pra voar, pelo amor de Deus. Não é pra voar, não. Aqui, certo? Eu vou tirar fotinha. Fica calado. Não, não sei. Ih, tá mijando. Não sei o que são. Posso mostrar. Pronto, gente. Tirei aqui a fotinha dele. Vai. Não sei, eu sei que ele não tá fazendo mais. Eita, tá com 17, que agora vai acontecer? Será que vai ter o aniversário? Oxe, quem tá rotando? Tá, mas gente, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se você gostou do vídeo, deixa o like, é claro.